Olá pessoal, esse é mais um vídeo do Shot de Astronomia, seu canal de astronomia e games sobre astronomia e coisas sobre astronomia. E hoje, nesse mais um vídeo tutorial sobre Kerbal Space Program, nós vamos aprender como colocar uma nave em órbita. Mas primeiro, o que vem a ser uma nave estada em órbita? Uma nave está em órbita quando ela consegue girar em torno de um planeta sem cair nele, né? Tem que girar em torno do planeta. E, ao mesmo tempo, ela está com o motor desligado. Como ela consegue fazer uma coisa? Como ela consegue voar em torno do planeta com o motor completamente desligado, sem gastar energia alguma? Bem, para isso a gente vai ter que primeiro pensar em um canhão e numa montanha bem alta. Uma montanha tão alta que sai da atmosfera, né? Ela vai lançar a bola de canhão e essa bola de canhão não vai ter atrito nenhum que pare ela. Tudo bem? Quando ela dispara essa bala de canhão, a bala vai voar um pouco e cair no chão, né? Ela vai ser atraída pelo planeta. É isso que se espera assim, que aconteça quando uma nave está voando por aí, né? Ela vai cair no planeta como uma bola de canhão. Mas se eu jogar a bola de canhão com mais força, ela vai voar mais e vai demorar mais tempo para cair. Se eu jogar ela com ainda mais força, ela vai demorar ainda mais tempo para cair no chão. A pergunta é: será que existe alguma força que eu consiga jogar essa bola, que ela consiga voar para sempre? Bem, para isso a gente tem que pensar que o planeta, ele não é um plano, o planeta é uma esfera, o planeta ele é redondo. Então, quando eu jogo a bola de canhão, na verdade, ele está fazendo uma curva em torno do planeta. Então, se eu jogar a bola de canhão, uma bola de canhão com uma força muito, muito, muito forte, ela vai poder até mesmo ir até o outro lado do planeta cair no chão. E se eu jogar essa bala com mais força ainda, ela nunca vai cair no chão. Ela vai dar uma volta no planeta e vai continuar girando em torno dele. Por quê? Porque ela sempre vai estar sendo atraída pela gravidade. E a gravidade vai estar apontando sempre para o centro do planeta. E ela tem velocidade suficiente para, tipo, enganar a superfície do planeta e sempre girar em torno dele em vez de cair e se espatifar no chão. Então, o que que a gente vai fazer para chegar com a nossa nave e fazer uma órbita de 100 km de altura em torno de Kerbin? Nós vamos acionar os motores da nave e vamos subir com ela até mais ou menos uns 9 km de altura, né? 9 mil metros, com ela completamente reta, sem dar curva nenhuma. A partir de 9 mil quilômetros, nós vamos dar uma curva para o lado leste. Nós vamos dar uma curva para a direita da nave. Isso se você não mudar a posição da câmera, né? Então é bom decorar que é para o lado leste, para tentar pegar o movimento de rotação do próprio planeta Kerbin para ajudar a gente a disparar essa nave sem gastar muito combustível. Feito isso, a gente vai diminuir um pouco a potência do motor até que o nosso apogeu, ou seja, a distância máxima que a nossa órbita atingir do planeta Kerbin, seja 100 km. Quando o apogeu for 100 km, a gente desliga o nosso motor e espera. E vai religar ele quando o apogeu, quando a nossa nave alcançar o apogeu, quando a nossa nave definitivamente tiver a 100 km de altura. A gente vai acionar o motor e vai deixar acionado até o nosso perigeu atingir 100 km de altura também. A gente vai dar mais velocidade para a nave, a gente vai disparar essa bala de canhão da nave a 100 km de altura. E ela vai conseguir velocidade suficiente para dar uma volta em torno do planeta, e depois que ela der a primeira volta, ela vai ficar girando para sempre. A menos que a gente diminua de novo a velocidade dela para ela cair de novo no planeta Kerbin. Tudo bem? Então vamos para a parte prática. Eu vou usar um modelo de foguete que eu desenvolvi. Ele chama Mercury 1, em homenagem ao projeto Mercury dos Estados Unidos. Ele é bem simples, só que você pode também usar o Kerbal X, né, a nave que já vem com o Kerbal Space Program por padrão, ou a sua própria nave. Então é isso. Primeiro eu vou acionar o acelerador
para que o motor comece a 100%. Nesse caso é inútil, porque eu vou estar. O primeiro estágio é um estágio de combustível sólido. Então, quando acionar, não tem velocidade, nada disso. A velocidade é única e vai continuar assim até acabar o combustível, né? Não tem como desligar, não tem como mudar a potência, não tem como fazer nada até acabar o combustível sólido. Mas é bom já manter acionado para não esquecer quando acionar o segundo estágio, que aí é combustível líquido. Vou acionar também o sistema RCS para ajudar a controlar a nave com os pequenos foguetes de direção. E também vou acionar o sistema SAS para que a minha nave fique apontada reta, sem eu ter que apontar ela manualmente e tudo mais. Ela vai estar sempre nessa posição lacrada. Então, ao apertar o espaço, nossa nave decola. Esse lance de virar os 9 km, você pode, não tem que ser exato, varia de nave para nave, só que sempre é mais ou menos 9 km, né? Nunca é muito abaixo de 7 km, nem nunca acima de 12 km, né? Depende da velocidade que a sua nave atinge. Mas quando você começar a aprender sobre a sua nave, controlar ela, você vai aprender qual é a altitude exata da sua nave. Beleza? A NASA ela não faz isso, ela não vira a nave a 9 km. Ela tem todo o controle de computadores, consegue maximizar o combustível para conseguir atingir velocidades maiores com menos combustível. Só que como a gente está controlando nossa nave no modo manual, a gente tem que descolar alguns truques, como virar a nossa nave para a direita a 9 km. O certo mesmo ia ser fazer uma trajetória logarítmica, né? É uma função exponencial que diminui a densidade da atmosfera. Então a gente teria que imitar essa função, mas é muito complicado. Então é mais fácil virar para a direita e tudo mais. Opa, acabou o estágio. Isso. Agora nós estamos no segundo estágio, combustível sólido. Posso manobrar a minha nave. Alcançamos a altitude de 9.000 metros. Então viramos nossa nave para a direita, até um ângulo de mais ou menos uns 45 graus, né? Esse ângulo também varia de nave para nave, né? A minha nave, a Mercury, desativar o sistema SAS, né? Porque senão ela não vira, o computador tenta voltar ela para a posição normal, até lentamente, até mais ou menos 9 km, até mais ou menos 45 graus, assim tá bom. Agora, como a gente vai saber que o nosso apogeu atingiu os 100 km? Existem mods que mostram isso, só que sem mods a gente tem que apertar a tecla M para ir para a visão externa e passar o mouse aqui em cima do apogeu, né? O nosso apogeu agora está em 30 km, né? 30 mil metros. Eu posso acompanhar a bola de navegação aqui, então não preciso ver a nave para controlar ela. Vamos manter nossa nave apontada o máximo possível para o vetor da velocidade dela, nessa bolinha laranja. Diminuir um pouco a aceleração, aqui mais ou menos a metade. E esperar atingir os 100 km de apogeu. Não precisa ser exato, 100 km, né? Eu vou parar quando chegar nos 95, 96. Porque quando eu acelerar a minha nave no apogeu, também vai ter algum erro que também vai aumentar um pouquinho o apogeu, né? Aqui a gente não tem computador, a gente faz tudo manualmente, então isso acontece às vezes, né? Não é muito exato, sim, exato, exato, exato. Então é isso aí, 70 km, 80 km, vai 80, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 96. Shutdown. Desligamos os motores. RPTX, desliguei os motores. Voltamos aqui para a visão da nave. Ela está aí com os motores desligados. Vamos voltar para o nosso vetor de velocidade. Esse vetor, como a gente está numa trajetória parabólica, ele vai diminuir para chegar até a linha do horizonte. Por isso a gente já se prepara
e já posiciona a nave apontada para o horizonte. E aciona um SAS para a nave ficar parada nessa posição. Agora é só esperar o apogeu, que é daqui a 1 minuto. Então acelera um pouquinho, só para o vídeo não ficar muito chato. É 1 minuto. Eu vou acionar o motor quando faltar T menos 20 segundos. Pode ser? T menos 35, 33, 31. Então 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aciona o motor da nave ao máximo. Agora a linha tá aumentando, né? Eu espadei essa bala de canhão com uma velocidade alta. Posso diminuir um pouco a velocidade para ter mais precisão aqui, a primeira aceleração, para ter mais precisão. Vamos ver, perigeu, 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 perigeu. Vai, perigeu, perigeu. Ah, eu desliguei o motor só para explicar uma coisa. Aqui o perigeu está em 3.000 metros. A gente tem que sempre lembrar que a atmosfera de Kerbin se estende até 70 mil metros, né? Até 70 km de altura. Então, esse perigeu ainda está dentro da atmosfera. E a gente não quer isso, porque a atmosfera breca a nave. Então, ela vai cair depois de algum tempo. Então, o que a gente faz? A gente continua acelerando até o perigeu atingir acima de 70 km. Nosso objetivo é 100 km. O apogeu está em 100. Beleza. Acionar o motor devagarzinho. Vamos atingir esses 100 km. Ai, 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 ai. 70, 80. Ah, tá bom, tá bom. 80 tá bom porque o meu apogeu tá ficando muito alto. Apogeu de 109, perigeu de 87. É, 87 é acima de 70 km. Então, minha nave está oficialmente em órbita. Nada vai fazer ela voltar para o chão agora. Ela sempre vai estar caindo em direção a Kerbin, só que nunca atingindo Kerbin porque ela está rápida demais para isso. Então ela sempre vai ficar nessa trajetória, vigiando para sempre, até que eu desacelere a nave e tire essa velocidade, né? Tire essa velocidade da bala de canhão que nunca cai, para minha nave voltar a cair. Mas isso é num outro vídeo sobre sobre como pousar num planeta. É sempre lembrando que toda vez que você acelerar seu motor no apogeu, o seu perigeu aumenta. E toda vez que você acionar seu motor no perigeu, seu apogeu aumenta. Mas tudo isso vai ser discutido nos vídeos sobre manobras orbitais, que está na descrição do vídeo, né? Na descrição do vídeo tem um link que leva a um outro vídeo sobre manobras orbitais. Então, pessoal, eu fico por aqui. Até a próxima. Valeu!